Retomamos con las actividades. Muy buen día. Ahora vamos a dar comienzo en este tercer día del 23º Encuentro Internacional Humboldt. Y para ello, el profesor Gustavo Keegan, docente de la Universidad Nacional de Luján, va a presentar a los expositores de esta mesa denominada Colombia-Brasil, ayer y hoy. Les doy la bienvenida y muchísimas gracias por estar. Bueno, buenas tardes, estimados, estimadas. Continuamos con el 23º Encuentro Internacional Humboldt. Vamos a desarrollar la mesa especial Colombia-Brasil, ayer y hoy, o boa tarde. La mesa especial será Colombia-Brasil, ontem y hoy. Tenemos la presencia de dos especialistas, analistas, tanto de tierras colombianas como de tierras brasileñas. En primer lugar, nos va a acompañar Héctor Galeano David, que es postdoctorado en Ciencias Sociales, magíster en Resolución de Conflictos y Mediación, analista internacional, y a su vez investigador de la Corporación Cultura y Desarrollo de Colombia. Y luego vamos a tener la presencia del especialista João Víctor More Ramos, que es doctorando del programa de Geografía de la Universidad Federal de Santa Catarina en la ciudad de Florianópolis, Brasil. Agradezco a los dos expositores. Tendremos en una primera instancia, en un primer término, una presentación y luego abriremos al debate y al intercambio de ideas. Muchas gracias y le damos la entrada al profesor Héctor. Bueno, primero, gracias por la invitación. Es un gusto compartir con ustedes, con Gustavo y el profesor Joao. Una aclaración, es candidato también a doctor como Joao, doctorante. Entonces, bueno, voy a compartir pantalla para hacer unas reflexiones sobre el tema colombiano y en lo posible también ir conectándolo con el tema. Vamos a tomar el tiempo con el tema de Brasil. Sin duda alguna, para entender a la Colombia de hoy, pues es muy necesario hacer un breve recorrido histórico, una contextualización que nos permita entender cómo el quinto país, uno de los países más poblados de la región, pues se encuentra pasando una de las coyunturas más graves de la historia reciente. Y lo primero es entender, voy a minimizar aquí entonces, que para entender, para comprender la política exterior colombiana, es muy necesario analizar una variable exógena y tres variables endógenas que han estado de manera muy permanente y de manera constante y de manera transversal en el ejercicio, en el accionar de la interacción de Colombia con el mundo. Una variable externa, pues sin duda alguna, los Estados Unidos. Los Estados Unidos, pues no solamente ha sido un país con el cual, y aquí en ese sentido voy a usar algunas expresiones que utilizamos mucho acá, como son alineación, subordinación, asociación, alineación. Es decir, depende de la perspectiva que se vea, uno puede decir, afirmar que Colombia ha sido un socio estratégico de los Estados Unidos o que ha sido un subordinado. Y esa es una reflexión que seguramente pues, iremos haciendo a lo largo de este interesante encuentro. Los Estados Unidos pues ha estado permanentemente ligado. De hecho, desde por allá, desde la
segunda década del siglo XX, un presidente que, entre otras cosas, no terminó su periodo, se llamaba Marco Fidel Suárez, un presidente conservador que propuso una doctrina, la doctrina Suárez, o también conocida como Res Piscipoli. Esta doctrina, pues básicamente lo que propuso es que Colombia debía alinearse a los Estados Unidos, un poco a lo que ya mucho más adelante, en la década del 90, Escudé llamaba, en teoría de relaciones internacionales, el realismo periférico, una alineación. Y de hecho, a partir de ese momento, pues Colombia se alinea hacia los Estados Unidos. Y de hecho, ahora algunos comentarios, en Guerra Fría y en Posguerra Fría, pues uno ve básicamente esa alineación o asociación. Sigo dejando las dos expresiones para la reflexión. Internamente en Colombia, en materia de política exterior, ha habido tres variables o dos, dependiendo del punto de vista que uno lo vea. La primera es el conflicto interno, un conflicto interno que viene desde la década del 60, aunque es muy claro que viene desde mucho antes. El país vivió una verdadera batalla bipartidista entre liberales y conservadores desde la década del 40 hasta los 60, cuando empieza a mutar y empezamos a llamarlo, se entra ya el concepto de las guerrillas socialistas, los liberales que se habían desmovilizado mutan, entonces en Marquetalia, Tolima, a pasar lo que seguramente ya todos conocen, las FARC, las Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia, que firmó hace un poco el acuerdo con el gobierno de Juan Manuel Santos. Entonces, ese conflicto interno, sumado al tema del narcotráfico, un narcotráfico que ha estado permeado la política interna. Hemos tenido situaciones muy complejas en las cuales parte del legislativo, por ejemplo, ha sido permeado por el narcotráfico en el país. Y decía que una tercera variable o una variable que permea las otras dos es el tema de derechos humanos. De hecho, Colombia es uno de los países que en la última década ha sido más cuestionado por organizaciones no gubernamentales como Human Rights Watch, que siempre ha dejado unas reflexiones interesantes en torno al tratamiento que le dan los actores en conflicto, ya sea de extrema derecha o extrema izquierda, o el mismo gobierno frente al tema de los derechos humanos. En ese orden de ideas, pues analicemos un poco cuál ha sido el papel de los Estados Unidos para entender hoy también, al final, cuáles son las complicaciones que tiene Colombia con los Estados Unidos hoy, con el gobierno demócrata de Biden. Lo primero es entender, recordar, pues que Estados Unidos jugó un papel importantísimo en esa Guerra Fría. De hecho, fue uno de los países que abanderó la macartización de la política exterior, toda la macartización, la persecución a todo aquel, no solamente socialista, sino libre pensante que se dio dentro de los Estados Unidos y, por supuesto, en América Latina. Y en esa Guerra Fría, pues básicamente Colombia aplicó lo que hace unos minutos comentaba, la famosa doctrina del res piscipoli. Colombia se alineó muy estrictamente hacia los Estados Unidos. De hecho, fue el protagonista de la salida de Cuba en el 62 de la Organización de los Estados Americanos. Fue el principal promotor al lado de los Estados Unidos, sustentándose en que con el ingreso del gobierno de los Castro, de la Revolución Cubana, pues había perdido un principio que le da el origen primigenio a la OEA, como fue la democracia. Y eso, pues de alguna manera, uno podría decir que le dio ciertos réditos a Colombia. Fuimos el segundo país beneficiado por la Alianza para el Progreso, solamente después de Brasil. Fuimos protagonistas en la OEA para cosas como la de Cuba, por ejemplo, y de hecho tuvimos el primer secretario, quien, por cierto, también, como anecdóticamente, fue quien prácticamente redacta en toda su integridad el Tratado Interamericano de Asistencia Recíproca, que de hecho más adelante, y pues
los argentinos lo saben muy bien, en la guerra de las Malvinas, más por alineación con los Estados Unidos que cualquier otra cosa, Colombia se declaró neutral en la década de los 80 en este conflicto, pues, que involucró a uno de nuestros países hermanos. Ya frente a un nuevo orden global, ya cuando hay una transformación y ese derrumbe de la Guerra Fría, no solamente con el muro en el 89, sino de 3 años más adelante con la disolución de la Unión Soviética, pues presenta un escenario en el cual primero se da el consenso de Washington y Colombia pues fue, y creo que seguirá siendo por mucho tiempo un alumno, si se puede llamar así, ejemplar del neoliberalismo. Colombia, desde el mismo momento en que se aceptó al neoliberalismo como un modelo económico y de hecho social y político, pues ha sido invariable, a diferencia de otros países de la región. De hecho, también en esa década de los 90, luego de la propuesta del gobierno de Bill Clinton, la segunda cumbre, esa de las Américas, muy basada en la doctrina Tarnov, pues que nace el ALCA, el Área de Libre Comercio de las Américas, pues Colombia fue, pues sin duda alguna, perdón, su principal impulsor en la región. Hasta que, como saben todos, a comienzo de este siglo, ya con un escenario suramericano muy distinto, con un Tabaré Vázquez en la escena política, un Lula, un Chávez, pues termina un Kirchner, pues termina diluyéndose esta propuesta del gobierno de Clinton unos 10 años antes. Y pues así como fuimos beneficiados de la Alianza para el Progreso, pues surge entonces ya otra propuesta, pero una propuesta destinada supuestamente a eliminar el narcotráfico. Por eso decía que el narcotráfico es una de esas variables, de esas dos variables, que permea permanentemente, constantemente, la política exterior colombiana, el ejercicio del accionar colombiano en el exterior. El Plan Colombia fue firmado en el gobierno de Andrés Pastrana, y de hecho, inicialmente, esa idea primigenia es crear un plan de ayuda hacia Colombia, mediante el cual se pudiesen sustituir los cultivos ilícitos. Cabe recordar que el gobierno de Bush padre, en el año 90, había aprobado inicialmente esas ayudas arancelarias que llamaron ATPA, y que después mutaron ya en el gobierno de Bush padre, en el 2001, a lo que se llamaría DEA, que su objetivo primordial era ese, supuestamente sustituir cultivos ilícitos mediante la promoción de exportaciones. El Plan Colombia, pues, surge como consecuencia realmente, pues, de un propósito que era lograr que estas grandes extensiones de cultivos ilícitos que había en el país se terminaran. Cabe aclarar que el Plan Colombia tuvo una vigencia de 15 años, y hay datos interesantes. Cuando hablamos del Plan Colombia, en sus inicios en Colombia había alrededor de 140 a 145 mil hectáreas de cultivos ilícitos. Cuando acaba el gobierno de Uribe Vélez, y ahora señalo por qué hablo del gobierno de Uribe Vélez en el 2010, pues estamos hablando de alrededor de 60 mil hectáreas. Podría sonar a mucho, un poco más de la mitad, pero pues la idea era, de acuerdo a lo que se expresó con el Plan Colombia en sus inicios, y de acuerdo, y ahora lo voy a comentar, lo que expresó el expresidente Álvaro Uribe Vélez al finalizar sus dos mandatos en el 2010, los cultivos ilícitos en Colombia ya debían haberse extinguido. Entra el gobierno de Uribe Vélez y marca un punto de quiebre, porque pues por el tiempo no podemos hablar obviamente de todos los presidentes, pero es de alguna u otra manera todos, absolutamente todos, tocaron a mayor o menor profundidad el tema del conflicto, el tema de los derechos humanos. Por allá, por ejemplo, uno de los expresidentes del año 78-82 más cuestionado fue el
el expresidente ya fallecido, Julio César Turbay Ayala, quien, por cierto, monta lo que llamaron el Estatuto de Seguridad, que fue un estatuto de represión a todo lo que era la protesta, y fue claramente una permanente y sistemática violación de derechos humanos. Y casi que hay una constante también en todos, en la búsqueda, en mayor o menor medida, de los acuerdos de paz, con la diversidad de grupos que ustedes saben que había y que de hecho todavía existen en Colombia, grupos de extrema izquierda. De hecho, precisamente a finales de los 80 y comienzos de los 90, pues se da precisamente ese acuerdo con un grupo y, pues, muy particular, muy conocido, por no solamente por las estrategias que tenía, sino porque pues, fue el primer y realmente único grupo guerrillero urbano que hubo en Colombia, el famoso M-19, que se desmoviliza, entrega armas y logra participar como alguno de sus miembros como constituyente en esa constitución política de 1991. Pero digamos que Uribe les marca un punto de quiebre. Y marca un punto de quiebre primero porque pues Uribe llega a la Casa de Nariño, a la presidencia, con un discurso que denomina seguridad democrática. Un discurso que fundamentalmente lo que promete es acabar con la guerrilla. De hecho, pues uno puede decir sin duda alguna que fue un discurso creo que tan esperanzador en sus inicios para el pueblo colombiano que de ser un candidato casi que desconocido, no obstante que había pasado por la gobernación de Antioquia, uno de los principales departamentos de Colombia, pues termina muy poco tiempo catapultándose a los primeros lugares de las encuestas de favorabilidad y termina siendo electo en el año 2001 y entra en el año 2002. Con Uribe se dan varias cosas. Lo primero, voy a comenzar por este punto, pues hay una alianza con los Estados Unidos que se profundiza de manera muy clara. Se profundiza y es que cabe recordar que también de hecho por el tema del narcotráfico, no su predecesor, el anterior fue Andrés Pastrana, pero el anterior Andrés Pastrana fue Ernesto Samper Pizano, y Ernesto Samper Pizano fue, y todavía de hecho pues es recordado por algo que se llama el proceso 8000, que fue un proceso que se le llevó en su contra por lo que se denominó o llamó como la intervención de los dineros del narcotráfico en su campaña política. ¿Y por qué traigo esto a colación? Porque pues esa alianza se refuerza. Se refuerza, de hecho, mucho más que en el gobierno de Pastrana, que intentó reconstruir lo que había legado el expresidente Ernesto Samper Pizano. Y es importante afirmar esto, pues reconocerlo, que pues hay una coincidencia ideológica con Bush. Y también hay que recordar que precisamente bajo el gobierno de Bush, un poco antes de la llegada de Uribe Vélez a la presidencia, se produce el atentado de las Torres Gemelas. Y pues recordemos que con el atentado de las Torres Gemelas, Bush pues empieza a venderle al mundo su doctrina, ¿no? Una doctrina que palabras más, palabras menos, lo que decía era, están con los Estados Unidos contra la lucha contra el terrorismo o están en contra de los Estados Unidos. Uribe aprovecha eso, sin duda alguna, y lo primero que empieza a buscar es que el mundo reconozca a las FARC básicamente como un grupo terrorista. Y lo logra. Logra que Estados Unidos, logra que Europa reconozcan a las FARC como un grupo terrorista. Y a partir de esta alianza con los Estados Unidos, pues lo primero que se hace, sin duda alguna, es que el Plan Colombia se desvirtúa completamente, deja de ser un plan que tenía un componente social, económico, enfocado hacia la sustitución de cultivos ilícitos y se encamina hacia la lucha militar. De hecho, el mayor porcentaje del apoyo de los Estados Unidos mediante el Plan Colombia se da alrededor del tema militar. Gustavo, ¿qué tiempo tengo? Perdona. Gustavo. Puede continuar,
Héctor. Gracias. Sí, gracias. Sí, sí. Agradecemos y el proceso que está desarrollando está muy claro, pero queremos llegar hasta la actualidad. Sí, claro, claro que sí. Por eso preguntaba el tiempo. Gracias, Gustavo. No hay ningún problema, profesor, sí, por favor. Entonces, pues alrededor de eso, pues Uribe, bueno, hace una alianza militar con los Estados Unidos, que pues es declarada inexequible por la Corte Constitucional, inicia el proceso de fumigación, o mejor, refuerza el proceso de fumigación con el veneno más fuerte que hay en el mundo, de Monsanto, que es el glifosato, y pues decía que el Plan Colombia se convierte en un componente básicamente militar más que social. Y se da un fenómeno, es el fenómeno de la securitización de la política exterior colombiana, ¿cierto? Y empieza alrededor de eso un proceso de internacionalización del conflicto, el que, por cierto, Colombia, el gobierno Uribe niega. Y todo esto que estoy diciendo se va a convertir en un déjà vu con la última diapositiva, porque es lo que está pasando en Colombia en este momento, ¿cierto? Y el otro fenómeno que se da con el gobierno Uribe es que se narcotiza la agenda. Es decir, la agenda de nuestra política exterior gira casi que exclusivamente alrededor del tema de la lucha contra las FARC, y, es decir, la internacionalización del conflicto, conflicto que él niega, y de el narcotráfico. Y realmente nos volvimos un vecino incómodo. De hecho, hay una expresión que pues, aunque nos duela a los colombianos, tiene un trasfondo de realidad muy claro, que es pues, el Caín de América. Hay un giro de 180 grados, paso rápidamente en esto para llegar entonces a la actualidad con Juan Manuel Santos. Para Juan Manuel Santos, y voy a comenzar por este punto del pragmatismo. Para Santos, Santos deja esa ideologización que hereda de la política exterior de Álvaro Uribe Vélez y la convierte en una política exterior pragmática. De hecho, y Joao seguramente también lo va a recordar, la primera visita, históricamente la primera vez que un presidente colombiano hace eso, se da a Brasil. Y entre otras cosas, porque la relación entre Lula y Uribe Vélez, no obstante que habían tenido 15 reuniones, se convierte al final en una relación muy tensa, especialmente por el acuerdo militar mediante el cual Colombia le cedería 7 bases a los Estados Unidos para su uso. Lula consideró que esto era un riesgo, especialmente para la Amazonia brasileña, y de hecho, en una reunión muy famosa de UNASUR, fuimos duramente cuestionados. Hace un proceso de apertura de región. Cabe recordar que con el gobierno Uribe Vélez terminamos con lo que Chávez llamó las relaciones congeladas con Colombia, y terminamos también, luego del bombardeo del campamento de la FARC en Ecuador, con las relaciones diplomáticas, consulares y comerciales con Ecuador completamente rotas. De hecho, poco tiempo después, Santos se posesiona el 7 de agosto del 2010, el mismo 20 de agosto, el fallecido Hugo Chávez termina visitando nuestra ciudad de Santa Marta y pues empieza ahí el distanciamiento entre los dos, el exmandatario y el mandatario. Y lo más valioso, diría yo, es que empieza a desnarcotizar la agenda. Y hay una verdadera internacionalización de la paz. Es decir, y aquí obviamente hay un reconocimiento de que hay un conflicto en Colombia. Y eso es un punto que no tiene ninguna duda. Y eso pues va llevando a Colombia a tener tres pilares en torno a su política exterior. Lo primero es la diplomacia por la paz. De hecho, es una diplomacia que logra que el Consejo de Seguridad en pleno, tanto miembros permanentes como no permanentes, apoyen irrestrictamente el acuerdo con la FARC. Hace un énfasis interesantísimo en comercio internacional, logra que por fin el TLC con los Estados Unidos sea aprobado, porque no obstante que fue firmado a mediados de la primera década de este siglo, pues no había sido podido aprobar por ninguno de los dos congresos, ni de Estados Unidos ni de Colombia. Y fortalece de manera muy interesante la relación con los organismos internacionales. De hecho, pues Colombia hace parte, a partir del gobierno de Santos, aunque fue aprobada tardíamente por este Congreso de la OCDE, se une
al lado de Chile, de Perú y de México, en torno a la Alianza del Pacífico, y comienza una negociación interesante sobre algunos acuerdos de libre comercio. Y llegamos a la actualidad, y entonces en esta actualidad, y por eso llamaba el salto al pasado, o llamo el salto al pasado, lo primero que uno encuentra es que hay una verdadera narcotización de la agenda. Una narcotización de la agenda que va acompañada a lo que uno puede llamar una de las peores coyunturas de la historia del país, tanto en materia de seguridad, en materia política y en materia social, ¿cierto? En materia de seguridad, pues era muy claro, y todos los expertos lo han afirmado sin tenor a duda, de que con la salida de la FARC, luego de la firma de los acuerdos de La Habana, o los acuerdos del Colón, como le llamamos acá, del Teatro Colón, pues era muy claro que esos territorios iban a ser ocupados por otras fuerzas, algunas fuerzas de extrema izquierda como el ELN, o lo que pues en Colombia llamamos la BACRIN, las bandas criminales o los grupos paramilitares. El Estado dejó ese vacío, y al dejar ese vacío, pues es una clara respuesta a por qué en Colombia pasamos hoy a manejar pues uno de los números de miles de hectáreas más altas que hemos tenido en la historia. Y eso nos lleva a narcotizar la agenda. Una agenda que por cierto, no toca otro tema durante el cuatrenio de Donald Trump. ¿Ya? Es un gobierno que niega el conflicto. Es decir, es un gobierno que niega el conflicto. Y esta expresión, que entre comillas fue una expresión de uno de los senadores más destacados del partido gobierno, hacer prisa a los acuerdos de paz. Por eso, pues es interesante el análisis que uno puede hacer de toda la parte discursiva de Duque frente al escenario global. Porque aunque en algunos momentos ha dicho que él busca defender la paz, en otros, como hizo ahora en España recientemente, hace una semana, en la Feria del Libro, terminó diciendo que el acuerdo de paz era un propósito única y exclusivamente electoral del presidente Santos, pues tiene ni más ni menos que en el Centro de Memoria Histórica, es decir, la institución encargada de reconstruir la historia del conflicto, tiene un funesto personaje que se ha dedicado durante estos 3 años a negar que en Colombia hay un conflicto, ¿cierto? Y las consecuencias de eso han sido terribles. Van más de 56 masacres en este año, en el año 2021, masacres en todo el país. De hecho, ayer fueron asesinados 6 líderes sociales en varias zonas del país, y van alrededor de 260 y algo, 265 excombatientes de la FARC que entregaron sus armas. Entonces, hay una narcotización, volvimos al pasado, en torno a lo que era el tema del conflicto, pues le hemos dado la espalda al comercio. Pues Colombia no ha firmado un solo acuerdo comercial importante durante el gobierno de Duque, ni uno solo. Uno mira que en todos estos periplos que ha tenido, algunos por China, otros por Europa, a los Estados Unidos, no ha hecho absolutamente nada por encontrar nuevos mercados para los exportadores colombianos. ¿Ya? Abandonó el protagonismo en los organismos internacionales. De hecho, pues esa controversia permanente que tuvo, como no sé si esa expresión la son ustedes, el mirar por el espejo retrovisor que tuvimos desde comienzo del mandato de Duque, era mirar qué había hecho Santos y prácticamente culparlo a todo de lo que había pasado en el país, pues termina abandonando cualquier propósito. Por ejemplo, lo que tenía que ver con la OCDE. Colombia, no vamos a entrar a discutir si fue bueno o no es bueno la OCDE, pero la realidad es que la OCDE nos aceptó, pues no impulsó en el Congreso solamente hasta el año pasado. De manera muy lenta, el Congreso termina ratificando el tratado y entrando en vigencia. Y todo eso nos lleva
a un escenario dramático, dramático, que como decía ahora de las masacres, pues una violación de los derechos humanos, que es esa variable que yo comentaba en un comienzo, que ha estado permanente siempre en el accionar colombiano en el contexto internacional. Entonces vemos nuevamente cómo esas dos variables que de alguna manera ya se habían, estaban a punto de pasar la página, otra vez están ahí presentes en la política interna y en la política internacional colombiana. ¿Ya? Y lo más dramático es este punto. Y digo que lo más dramático porque yo he venido aquí diciendo que Colombia crea un cordón umbilical con los Estados Unidos de alineamiento, de asociación, de subordinación, de alianza, y sigo dejando esos puntos suspensivos, pues terminamos por primera y única vez interviniendo en las elecciones de los Estados Unidos a favor del gobierno, del presidente candidato republicano. Y eso causa una fisura muy, muy profunda en las relaciones entre Colombia y los Estados Unidos, hasta el punto que hoy, pues todavía sigue siendo una cámara, pues esperemos a las próximas elecciones, pero hasta hoy la cámara es una cámara demócrata, pues su vocera Nancy Pelosi ha anunciado y sigue anunciando permanentemente que Colombia debería recibir algún tipo de sanción, algún tipo de castigo por haberse atrevido a participar en las elecciones de los Estados Unidos. Y eso nos lleva pues a un escenario, unas conclusiones aquí preliminares que quiero dejar para discusión. Y son, primero, pues Colombia perdió una oportunidad histórica. Una oportunidad histórica porque, pues después de tanto hablar, y por eso al comienzo decía, estamos hablando de un conflicto que para muchos viene desde el año 64, el nacimiento de las fuerzas de la FARC en Marquetalia, Tolima, pues de haber terminado esa parte del conflicto interno con la fuerza guerrillera más fuerte del país, que en un momento hablamos casi 18.000, 20.000 hombres armados. Perdimos esa oportunidad. Perdimos la oportunidad también de empezar el ciclo de la terminación del narcotráfico en Colombia, ¿cierto? De aprovechar esa coyuntura de la salida de la fuerza guerrillera más fuerte de algunas zonas del país, del ingreso de las fuerzas del Estado, de la institucionalidad y la recuperación de esos territorios con el propósito de hacerlos productivos. Entonces perdimos una oportunidad histórica y retrocedimos. Hoy esas zonas realmente ya hacen parte de territorios de ya sea del ELN o de las BACRIN, territorios por ejemplo como la frontera del norte de Santander con el hermano país venezolano, ¿ya? No hay un rumbo de la política exterior, no sabemos para dónde vamos. Digamos que con Santos se logró de alguna manera, si no un liderazgo regional, sí se logró un liderazgo sectorial. Colombia se convirtió en un líder, por ejemplo, al lado de Brasil, en lanzar reflexiones sobre el tema de la lucha contra el narcotráfico. Al lado de Cardoso, por ejemplo, empezamos a hablar de por qué no legalizar. También otro expresidente colombiano, el presidente César Gaviria. Pero hoy no tenemos un rumbo claro de la política exterior, entre otras cosas, porque terminamos, me perdona la expresión, pateando de la puerta a nuestro principal aliado, a los Estados Unidos. No contábamos con que Trump no fuera el presidente, que fuera un presidente demócrata, y pues terminamos entonces causando una fisura grandísima con nuestro principal aliado. Y todo eso nos ha llevado a ser un país problema. Un país problema que, entre otras cosas, intentó liderar la redemocratización en Venezuela y pues que ha sido uno de sus más contundentes fracasos. Usamos la expresión venezolanización de la política exterior porque pues uno escucha que del 7 de agosto del 2018 el discurso del presidente Iván Duque se ha girado casi que exclusivamente en torno a lo que ha sido Venezuela, pero hoy pues están prestos en menos de 2 meses a
a un proceso electoral masivo en el cual la misma oposición ya va a participar, ya incluyendo pues al presidente interino, como se autoproclamó, Juan Guaidó. Y pues eso nos lleva a complicar mucho más el escenario con la traición pues al aliado tradicional. Entonces hoy somos un país que realmente no tiene unas claras alianzas, y eso lo vimos en Nueva York, disculpen, ahora que el presidente Duque estuvo allá, que no pudo reunirse con alguien como Biden, por ejemplo, o con otros presidentes fuertes de la región, sino que termina en una supuesta alianza, una junta con el presidente de Uruguay y de Paraguay, con los cuales realmente, pues si bien es cierto, son hermanos latinoamericanos, no tenemos unos vínculos lo suficientemente fuertes y estratégicos en materia geopolítica y geoeconómica. Bueno, muchas gracias. Lo demás, pues creo que lo podemos dejar para la conversación. Muchas gracias, profesor Héctor Galeano David. Como siempre, muy claro, lo hemos tenido también en la Universidad de Luján, siempre acercándonos esta realidad colombiana, pero la exposición de hoy nos llevó a analizar los procesos, ¿no?, de más de 50, 60 años, tanto internacionales como en el plano nacional, aunque están sumamente imbrincados. Seguramente vamos a ampliar algunos aspectos y quedará, como dice usted, en puntos suspensivos si es una alineación, una asociación o una subordinación a Estados Unidos. Bueno, ahora vamos a progredir con esta mesa especial. Para mí es un placer, es un honor a presentar al profesor y especialista João Víctor More Ramos, doctorando del programa de geografía de la Universidad Federal de Santa Catarina, de Florianópolis, Brasil, que nos va a desarrollar la visión de Brasil ontem e hoje. Adelante, por favor, João. Obrigado, Gustavo. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer a participação nessa mesa, Brasil-Colômbia, ontem e hoje, e desde já estender meus cumprimentos ao professor Héctor, ao professor Gustavo e toda a equipe técnica e a organização desse evento, responsável por essa transmissão. Também gostaria de estender meus agradecimentos ao jornal GGN, que está fazendo a retransmissão dessa sessão do evento no canal do jornal GGN, no YouTube também, e agradecer pela retransmissão dessa mesa também ao GGN. Também gostaria de agradecer aos ouvintes e os presentes, em especial meus alunos do ensino de jovens e adultos, que estão tendo a oportunidade de assistir essa sessão. Então, eu estendo meus agradecimentos a todos. Bom, é um prazer dizer, de estar aqui nessa mesa com a Colômbia, com o Brasil, e minhas palavras iniciais vai ser falar um pouco da América Latina, dizendo basicamente que a América Latina se tornou independente muito antes dos países africanos e dos países asiáticos. E hoje a América Latina, como a gente vê, e acompanhando um pouco da fala do professor Héctor, se encontra numa situação um tanto quanto inferior à Ásia, aos países asiáticos, e a gente poderia dizer um pouco, um tanto quanto equivalente aos países africanos, né? Hoje a América Latina se encontra nessa atual conjuntura.
né? E por que que eu estou falando isso? Justamente porque foi ainda nos anos 80, quando se começou a falar da chamada globalização durante os governos de Ronald Reagan, e que essa globalização, na verdade, foi uma mentira muito bem contada no que se referia à América Latina e à África. Né? Basicamente, a gente pode dizer que a América Latina e a África foram os países mais atingidos de forma negativa por essa chamada globalização. Porque a gente não pode esquecer essa globalização, tanto para os europeus, para os asiáticos, etc. Esses estados, né, esses países acabaram reagindo à maneira deles, enquanto que nós, aqui da América Latina, ficamos reféns dessas ideias de globalização e fomos obrigados a abrir nossos mercados. Tanto quanto que na África também não foi diferente. A África foi obrigada a abrir seus mercados, né, nessa conjuntura dos anos 80 e dos anos 90. Em resumo, eu poderia dizer que a globalização significou para a África e para a América Latina nada mais do que a abertura dos mercados, né? Essa imposição decorrente das políticas econômicas criadas pelo governo de Ronald Reagan nos Estados Unidos e de Margaret Thatcher na Inglaterra, o conhecido consenso de Washington, né, as ideias neoliberais do FMI, foram postas em práticas aqui, tanto na América Latina quanto na África. Né, e nós aqui da América Latina acabamos embarcando nesse papo, né, nessa conversa fiada norte-americana. E eu digo isso lembrando, por exemplo, por que que um geógrafo inglês, bem badalado, né, aqui no Brasil e na América Latina, acabou embarcando nessa também, né? O geógrafo David Harvey, né? Por que que ele embarcou nessa chamada globalização, né? E o que que ele estava dizendo nesse período sobre a globalização, né? Nada mais, nada menos, o David Harvey estava dizendo que as relações centro-periferia haviam acabado, né? Havia uma substituição das ideias da globalização por essas relações fundamentais de centro-periferia, que foram muito importantes e continuam importantes até hoje, haviam, para o David Harvey, havia acabado. Né? A relação entre o imperialismo americano e a América Latina e a África não existiria mais. Essa foi a tese, né, propalada pelo Harvey e por muitos outros, que vale chamar a atenção, por exemplo, um autor importante inglês, que foi um dos biógrafos do Marx, o Francis Wayne, escreveu um livro muito interessante sobre esse período, né, da chamada globalização, chamando a atenção para como a picaretagem conquistou o mundo nesse período, né? Ele vai até ironizar, por exemplo, um sociólogo badalado, o Anthony Giddens, né, que chamava atenção para a construção de uma possível terceira via naquele período. E quando Giddens lançou esse livro, os chineses não foram muito espertos naquele momento e acabaram comprando todos os volumes, né? Foi lido, foi a produção desse livro, né? A sua venda se esgotou rapidamente pela mão dos chineses, né? Isso é um fato curioso da gente observar esse período da chamada globalização. E que o Harvey, por exemplo, falava dessa dita globalização e de que as relações centro-periferia tão fundamentais para se entender o mundo haviam acabado, né? O Harvey vai partir do quê? Ele vai partir da ideia que existiam bilionários em Londres, existiam bilionários em Nova York, em Tóquio, mas também existiam bilionários
em Buenos Aires, em Bogotá, no Rio de Janeiro, São Paulo, em países africanos, etc. Ele vai dizer isso, né? E vai também dizer o quê? Vai dizer que nessas mesmas cidades também haviam milionários, haviam classe média, haviam pobres e haviam miseráveis, né? Porque a gente não pode esquecer que até em Londres existiam miseráveis, existem miseráveis, em Nova York existem miseráveis. Então, ele vai dizer o quê? Que o mundo era mais ou menos igual nas grandes metrópoles da América Latina, da África, dos Estados Unidos, da Europa, mas que isso não passava de uma grande mentira, né? De uma grande bobagem. E por que eu falo que não passava de uma grande bobagem? Porque quando ele vai publicar algumas obras aí por volta da década de 80 e da década de 90, sinalizando isso que eu acabei de dizer, ele, já no começo dos anos 2000, ele logo publica um livro, né, chamado O Novo Imperialismo. E por quê, né, que ele foi retomar e dizer que existia novamente o imperialismo? Né? Essa é uma pergunta para a gente se fazer. Né? Por quê? Porque ele acabou embarcando nas ideias, nessa canoa furada da globalização, onde todas essas sociedades eram iguais, seja em Londres, seja em Nova York, seja no Brasil, seja em Bogotá, seja em Buenos Aires, e que essas grandes metrópoles, na verdade, era tudo a mesma merda, né? Tudo a mesma coisa, assim, digamos. E aí, no começo dos anos 2000, ele volta a publicar essa obra sobre imperialismo, né? Volta a falar de imperialismo. Curioso observar isso, né? Mas, na verdade, o que, que significou essa tal globalização? Né? Que é uma coisa que a gente poderia colocar e se perguntar também. Na verdade, significou a destruição do Brasil, significou a destruição da África, significou a destruição da Argentina, da Colômbia, de toda a América Latina. A América Latina inteira foi destruída nesse período, tanto quanto a África. Né? E foi destruída de que jeito? Que a gente poderia se perguntar também. Como que ela foi destruída? Ora, a gente pode dizer que ela foi destruída, a sua industrialização foi destruída. Essa é a grande verdade do que aconteceu nesse período da década de 80 e 90, sobretudo na América Latina e na África. O processo de industrialização nesses países foi bloqueado. A sua industrialização foi para o pau, como a gente costuma dizer no jargão popular, né? O Brasil, que era uma pequena potência regional, acabou indo para o pau também nesse período de 80 e 90, da década de 80 e 90. E até hoje, a gente pode dizer que diante desse retrocesso, a gente não conseguiu ainda reconstruir o nosso poder industrial que havia no Brasil, por exemplo, até 80, né? O Brasil foi vitorioso em seu processo de industrialização. O Brasil conseguiu edificar o seu parque completo industrial, né? E para vocês verem que não foi brincadeirinha esse processo da década de 80 e 90, dessa chamada globalização, que na África, por exemplo, a gente pouco se sabe, mas teve países na África, se eu me recordo, Guiné-Bissau, por exemplo, foi obrigado a privatizar os seus serviços aduaneiros. Vejam, Guiné-Bissau e mais um outro país africano que tinham esses serviços estatizados foram obrigados a privatizar esses serviços. Então, não foi brincadeirinha essas políticas neoliberais atribuídas ao período da chamada globalização. Né? Pois bem, para mim adiantar um pouco também a minha apresentação, eu vou falar também agora um pouco sobre o Brasil, né? Que é o tema mais importante mais importante da mesa aqui pela minha fala, né?
E o Brasil? O que, que a gente pode pensar? O que, que foi destruído no Brasil quando a gente fala que a nossa industrialização foi bloqueada? Bom, a gente pode rapidamente afirmar que a indústria mecânica pesada, que foi importantíssima no Brasil até os anos 80, início dos anos 90, acabou indo para o pau. A engenharia pesada, com essas empreiteiras, né, com a Odebrecht, por exemplo, que teve uma forte presença em Angola, em outros países africanos, teve presença em vários lugares, né, inclusive no Oriente Médio, é, acabou sendo destruída. Né? A gente vale lembrar que na época do governo Geisel, na década de 70, o Brasil exportava engenharia pesada para o mundo, e no caso dos países africanos do Oriente Médio, importava petróleo em troca, né? Então, assim, havia acordos bilaterais de cooperação, como se a gente pode retomar aqui a mesa de ontem à noite, falando um pouco sobre os investimentos diretos. O Cauê chamou atenção para os países africanos, né, e chamou atenção para essa cooperação sul-sul, muito, muito evidente nos governos Lula. Havia também, né, uma espécie de cooperação sul-sul já bem anteriormente, desde a década de 70, com os países do terceiro mundo, né, do chamado terceiro mundo. Então, o que eu quero chamar a atenção é justamente que, por exemplo, até as fábricas de armamentos que o Brasil tinha grande relevo, grande importância, as fábricas de armamentos foram também destruídas nesse período. E elas tentaram se recuperar, né? Mas a gente sabe que essas empresas estão em mau estado. E eu poderia dizer também... E que o governo Lula conseguiu fazer depois dessa quebradeira dos anos 90? Né? A gente pode pensar esses dois governos Lula, da primeira década dos anos 2000, que o governo Lula tentou, aos trancos e barrancos, reestruturar um pouco dessas empresas que haviam sido destruídas durante esse período da chamada globalização. Mas tentou reestruturar, né? Aos trancos e barrancos, repetindo, né? Não, o governo Lula não teve tanto fôlego, e eu vou tentar explicar um pouco por que também que essa tentativa foi feita aos trancos e barrancos, né? Mas o que a gente poderia pensar também, e agora, né? Na atual conjuntura, o que o próximo governo Lula poderia fazer, ou melhor, ele pode fazer, né? É exatamente o que ele deixou de fazer nesses primeiros governos e retomar para valer as ideias já colocadas por Inácio Rangel desde a década de 80. Né? O Rangel, como poucos conhecem, foi um grande economista, foi um dos maiores economistas brasileiros, que decifrou o Brasil, né? Soube decifrar o Brasil nas suas particularidades e nas suas peculiaridades. E o Rangel, desde a década de 80, já estava batendo na tecla que o Brasil, a atual quadra histórica colocada para o Brasil, né, por ter se constituído todo o seu parque industrial, o edifício industrial já estava completo, o Rangel falava naquele momento... E batalhou e militou por uma década no jornal Folha de São Paulo, nessa década de 80, chamando atenção para o estrangulamento do setor que estava estrangulado na economia, que continua estrangulado até hoje. Né? Ele falava que era preciso partir para a concessão de serviços públicos à iniciativa privada. Lá naquele momento, o Brasil precisava atacar o quê? As infraestruturas e os equipamentos urbanos. Né? A concessão à iniciativa privada para quê? Para construir metrôs nas grandes metrópoles, para levar o saneamento básico para todas as cidades, para construir portos, aeroportos, duplicação de rodovias, ferrovias, né? Se pleiteava naquela década de 80 já a ideia de trem-bala para o Brasil, ligando grandes metrópoles. Então, assim, o Brasil estava
tinha entrado numa encruzilhada, mas tinha a saída já tinha sido posta, né, para o desenrolar, para o desenvolvimento continuar acontecendo no Brasil. E a gente sabe que essas ideias do Rangel, elas ao mesmo tempo que foram batizadas por ele, né, sobre o auspício da dialética da capacidade ociosa, porque o Rangel percebeu que o Brasil, a peculiaridade do desenvolvimento brasileiro, ele tinha algumas leis, o nosso desenvolvimento econômico e social possuía algumas leis econômicas, né? E isso queria dizer o quê? Que na medida que no virtuoso processo de substituição de importações, da qual nos forjou a nossa industrialização brasileira, alguns setores estavam supercapitalizados e outros setores estavam subcapitalizados, né? E esses setores eram os setores que estavam estrangulados e necessitavam, careciam de recursos, careciam de investimentos. Então, o Brasil, até 80, ele conseguiu aproveitar a poupança desses setores supercapitalizados e jogar para os setores subcapitalizados. Só que em 80 a gente sabe que o refluxo dos economistas, né, dos políticos brasileiros que embarcaram na ideia da globalização, por exemplo, os economistas do chamado do MDB, né, os economistas do MDB, em vez de enfrentar essa realidade, acabaram embarcando nas ideias do combate à inflação naquele período, né? A gente, para quem é um pouco mais antigo e que tem acesso, por exemplo, hoje todo mundo tem acesso pela internet, né? Mas quem é da minha geração para trás teve ainda contato, por exemplo, com a escolinha do professor Raimundo, um seriado de humor, né, passado em cadeia televisiva, onde o Chico Anísio, o genial Chico Anísio, tratava de satirizar esses políticos, né, e principalmente os economistas do MDB. Naquele período, teve alguns capítulos da escolinha, em uma temporada, que havia, por exemplo, a Maria Recessão Colares, né? que se fazia alusão a Maria Conceição Tavares, que era uma dessas economistas do MDB que estava à frente, né? E chamava atenção para isso, né? A Maria Conceição, como se sabe, ela acabou embarcando nessas ideias do combate à inflação e não acabou enfrentando a realidade junto com outros, como Luciano Coutinho, Celso Furtado, entre outros, né, que acabaram embarcando ao combate à inflação, né? Eles não percebiam, por exemplo, que a inflação era um epifenômeno, né? Não era a causa da recessão no Brasil, né? Não era a causa, e sim um epifenômeno, né? Não era se combatendo a inflação que a gente encontraria a saída para o desenvolvimento, e sim atacando nessa proposta que o Rangel já tinha vislumbrado e já tinha identificado os reais problemas do Brasil já na década de 50. Entre parênteses, eu falaria uma passagenzinha rápida, que o Rangel, quando esteve à frente da criação da Petrobras, o plano de lei da Petrobras e da Eletrobras, na assessoria do governo Vargas, ele já havia previsto essa crise, né, que iria chegar. E um dos seus companheiros, né, dos conhecidos boêmios cívicos, o Jesus Soares Pereira, ele falou assim pro Rangel, né? Tu tens razão, Rangel. Essa crise, porque naquela época, para a gente contextualizar, naquela época eles estavam criando os serviços de utilidade pública sobre a concessão das empresas públicas, né? Estavas criando o processo de estatização dos grandes setores de utilidade pública, como o setor energético, no caso, da Eletrobras e da Petrobras. E quando ele vislumbrou essa possível crise, né, o Rangel falava, a gente está criando um monstro, né, está criando essa concessão dos serviços de utilidade, passando
da iniciativa privada para o Estado. E o Jesus Soares Pereira concordou com ele, né? Mas posteriormente o Jesus Soares falou: Rangel, tu tem razão, mas agora a gente precisa criar, né? A nossa tarefa agora é criar esses serviços de concessão dos serviços públicos à empresa pública. E quando chegar essa crise, eu vou estar ao seu lado para batalhar para resolvermos essa crise. Então, vejam vocês, desde a década de 50, o Rangel já havia vislumbrado o problema que chegaria uma hora ou outra, como chegou, não tanto quanto ele imaginava, mas chegou na década de 80. Pois bem, esses economistas do MDB embarcaram nas teses do combate à inflação, e na medida que o Brasil se encontrava na década de 80, os industriais brasileiros que estavam propiciados a assumir o comando do Estado brasileiro, afinal, os industriais haviam feito escola de governo desde 1930, né? Eles já estavam aptos a assumir o comando do Estado brasileiro e colocar o Estado brasileiro ao seu serviço. Com isso, os bancos nacionais seriam os bancos financiadores desse desenvolvimento. Isso tudo acabou indo para o pau. Esse comando pela burguesia industrial brasileira do Estado Nacional, do desenvolvimento e dessa última etapa desse processo de substituição de importações, atacando esse setor de infraestruturas. Mas por que que isso foi para o pau? Né? Isso é uma coisa que a gente também tem que pensar. Por que que foi para o pau isso na década de 80 e 90? Porque a gente tem que considerar que a burguesia industrial dos países periféricos, e no caso do Brasil, chamando atenção por causa do brasileiro, elas sempre foram muito dinâmicas, mas sempre foram medrosas. São covardes frequentemente, mas sempre medrosas. E elas têm razão em ser medrosas. Porque, ao longo desse processo, elas acabam indo para o pau, como eu já havia assinalado. Então, é natural que essa burguesia industrial tenha receio de entrar, e teve receio nesse momento de entrar no pacto de poder que comandaria o Estado e tocar o desenvolvimento industrial brasileiro para frente, o desenvolvimento social, o desenvolvimento econômico. É natural, grande parte da nossa burguesia industrial ao longo de 30 até 80, parte dessa burguesia industrial foi sendo estrangulada e destruída. A gente, só um parênteses aqui, por exemplo, quando o Brasil, na década de 40, havia criado em Minas Gerais algumas empresas na produção de aço, logo essa empresa acabou sendo destruída por conta de empresas, da entrada de empresas estrangeiras, como aquela belga mineira, que acabou levando para o pau essa empresa de produção de alumínio. No setor de pneus, por exemplo, o Brasil chegou a criar uma empresa grande no Rio de Janeiro de produção de pneus nacionais e acabou sendo estrangulada pela entrada das estrangeiras, como a Firestone, como a Goodyear, como a Pirelli, etc. Então, vejam, é natural que essa burguesia industrial, pensando num processo histórico de longo prazo, pensando que o seu enriquecimento se dará no longo prazo, eles acabam tirando o time, né? Saindo, pulando do barco, né? Por conta dessas questões que o Estado Nacional brasileiro não dá sustentação a esse projeto, né? De longo prazo. E já para mim, encaminhando o final da minha fala, um ponto que eu chamaria atenção também do governo Lula, do primeiro governo Lula, que a gente também tem que explicar para entender essas tarefas desse próximo governo Lula, que quando esse governo Lula, do ano que vem, retomar as rédeas
do país, né, a direção da nossa locomotiva, é destacar que o governo Lula, o primeiro governo Lula, ele teve a dificuldade de enfrentar esses nós de estrangulamentos que eu disse atrás. Por que que o governo Lula não atacou, por exemplo, no primeiro, no segundo governo Lula, esses setores estrangulados de infraestruturas e equipamentos urbanos? A gente tem que explicar isso. O governo Lula teve dois traidores, além de outros, mas dois traidores que fizeram parte do governo Lula, que a gente não pode esquecer do binômio, da dupla Palocci e Meirelles. Esses personagens que constituíram o governo do PT, eles estiveram dentro do governo do PT a serviço do imperialismo americano. E aquele papo de juros extraordinários, né, que foram juros astronômicos, combate à inflação, isso aí não passou de uma mentira deslavada, que afetou brutalmente a economia durante o governo Lula. Se a gente tomar nota, por exemplo, de Santa Catarina aqui, no final do governo Lula, do segundo governo Lula, se a gente tomar nota dessa catástrofe dos juros altos e do câmbio supervalorizado, né, a nossa moeda teve momentos que o dólar chegou a menos de entre R$1 e R$2 nesse período, uma moeda supervalorizada, fez com que grande parte, por exemplo, desse período do governo Lula, que setores industriais aqui de Santa Catarina, na produção de imóveis, que estavam exportando, setores calçadistas no Rio Grande do Sul, que estavam exportando calçados, foram engolidos por conta do câmbio e desses juros altos, né? Sumiram, por exemplo, se a gente for pesquisar hoje a atual quadra histórica em que se encontram esses setores moveleiros, esses setores calçadistas aqui do Sul, desapareceram. Os que conseguiram ainda se manter acabaram migrando para o Nordeste, e os que conseguiram ainda tentar buscar uma recuperação diante dessa crise. Mas, no frigir dos ovos, a gente pode dizer que esses setores desapareceram aqui do Sul, sobrando um ou outro. Por fim, eu gostaria de encerrar que, mesmo que o Brasil, a América Latina, os países africanos, por exemplo, se encontrem nessa encruzilhada, nessa dificuldade de voltar a ter esse crescimento que teve há décadas passadas, eu gostaria de dizer que vale a pena a gente batalhar pela recuperação da economia, mesmo que a gente não faça milagres como existiram no Brasil, mas a recuperação da economia é um primeiro passo para a gente resolver as tarefas domésticas, né? A gente precisa batalhar para que o próximo governo Lula retome as ideias de Inácio Rangel e leve as suas últimas consequências, né? Afinal, já estamos há quase 40 anos que esses setores continuam estrangulados. Esse governo agora, com o seu ministro de infraestrutura, tentou fazer alguns leilões em alguns setores, por exemplo, em ferrovias, saneamento básico, mas a gente percebe que isso está caminhando a passos de tartaruga, né? Isso precisa ser feito com muita urgência para o Brasil reencontrar o seu caminho do desenvolvimento, reencontrar a possibilidade de voltar a se transformar numa pequena potência regional, como já foi um dia, e com valores aprendendo com esses nossos erros do passado, para que esses erros não se repitam mais e que a gente possa cada vez mais caminhar no rumo do desenvolvimento econômico, do bem-estar social e por aí adiante. Eu fico por aqui, eu agradeço mais uma vez a possibilidade de participar desse encontro e dessa mesa. Estou à disposição para o debate. Obrigado.
Muito obrigado, João. E para abrir esta ronda de debates, uma primeira visão. Como expresaba el profesor Héctor, y como sabemos del caso de Brasil, los dos gobiernos apoyaron o se jugaron por el candidato republicano en Estados Unidos. Entonces, ¿cómo ven o cómo vislumbran la relación con Biden? En una primera instancia, y desde el otro lado tenemos la visita del presidente Xi Jinping de China a la CELAC, o CELACI, dirían, es la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños. Esa tal vez nueva bipolaridad o esa puja o disputa entre Estados Unidos y la República de China en Colombia y en Brasil propiamente dicha, aunque uno puede ampliarlo al subcontinente. ¿Se comprende? Bárbaro. Y luego damos otra ronda de opiniones o debate. Profesor Héctor, si quiere comenzar, por favor. Gracias, profesor. Bueno, como decía, es que en el caso tanto de Brasil y Colombia, los dos gobiernos se inclinaron por Trump. La diferencia es que en Colombia el partido de gobierno participó directamente en las elecciones. O sea, de hecho, en el régimen nuestro, tenemos dos personas que son elegidas en el exterior como miembros de la Cámara de Representantes. Uno de esos está en Estados Unidos y de hecho él, que tiene la doble nacionalidad, participó muy activamente en la campaña de Trump. Varios congresistas del Partido Centro Democrático también lo hicieron. Y más grave aún, que de hecho... lo menos que ha debido hacer el gobierno colombiano es sacar a quien fungía como embajador en Washington, al señor Francisco Santos. Él participó en la reunión con el coordinador de la campaña de Trump en la Florida. Con esto no solamente se marcaba un punto de quiebre en la relación binacional, sino que también, de hecho, se violó la Convención sobre Asuntos Diplomáticos que prohíbe tajantemente a los embajadores que son aceptados en un país participar directamente en cualquier tema interno. Eso, las consecuencias se han visto y es, pues hay un distanciamiento, un claro distanciamiento. Algunos argumentan acá que por ejemplo, las vacunas, el gobierno norteamericano le donó a Colombia 2,5 millones de vacunas. Creo que la Moderna o la Janssen, no estoy muy seguro, pero le donó 2,5 millones. Pero bueno, recordemos que le donó a toda América Latina, casi toda América Latina, con excepción de Venezuela, pero donó a todos, ¿cierto? Lo que va a implicar para Colombia es hacer un esfuerzo muy grande, para retomar la confianza del gobierno norteamericano, para retomar la confianza especialmente del Congreso. Uno no ve a un Biden con espíritu de cobrar la participación de Colombia en política, pero sí es muy claro que la Cámara de Representantes, especialmente Nancy Pelosi, anunció y se ha pronunciado sobre el discurso, en su discurso sobre la molestia con el gobierno colombiano. Y recordemos que todos esos procesos de ayuda económica pasan por la Cámara de Representantes. Entonces, lo que viene para Colombia en este ya
poco menos de un año el gobierno de Duque va a hacer, seguirá haciendo un esfuerzo muy grande, aceptando condiciones de todo tipo. Por ejemplo, aunque para muchos fue un acto, es un acto humanitario el recibir a algunos afganos, un número de aproximadamente 3.000, 4.000 afganos en el país, pues para muchos ha sido una interpretación de que pues en Colombia está, el gobierno está dispuesto a hacer lo que Estados Unidos le diga con tal de reconstruir esa relación. Insisto, lo de los afganos es un acto humanitario, pero también hay que recordar que Colombia es el país de América Latina que más migración venezolana tiene y que se ha convertido pues, en un reto para realmente lograr la ayuda humanitaria hacia los hermanos venezolanos. Entonces creo que es más un proceso de reconstrucción lenta que no creo personalmente que el gobierno de Duque pueda lograr en este poco tiempo que le queda. Máxime con todos los cuestionamientos que ya tiene en la arena internacional, cuestionamientos sobre el tema de derechos humanos, una diversidad de ONGs y de gobiernos europeos han evidenciado, presentado, mostrado la clarísima violación de derechos humanos que se ha venido dando de manera sistemática desde el gobierno, desde el inicio del gobierno y que se ha afianzado en procesos como el paro que inició en abril y que demoró aproximadamente un mes y medio y que hoy tiene en la mira a chicos, por ejemplo, lo que aquí llamamos, se llamó la primera línea, que es la, digamos, la línea de resistencia que podía contener a los manifestantes de las fuerzas policiales, hoy tiene bajo la persecución policiaca y del Estado, ¿no? Entonces, ese tema, el derecho, el tema de las masacres, el tema de los asesinatos sistemáticos de líderes y lideresas, el tema del asesinato sistemático de líderes ambientales, somos el país del mundo donde más líderes ambientales son asesinados, tiene en la cuerda floja al gobierno de Duque frente a los Estados Unidos. Muchas gracias. Y para destacar también, perdón, Joao, en la cuestión de migraciones, los desplazados internos. No solo desde Venezuela, desde Afganistán y demás hermanos latinoamericanos, pero es el país que más desplazados internos tiene en el continente. Sí, por supuesto. Creo que del mundo, Gustavo. Sí. De hecho, acá yo no sé si haya llegado un famoso escándalo, una de lo que sería la hidroeléctrica más grande de Colombia, que era Hidroituango, que queda en el departamento de Antioquia. Tiene un municipio Ituango y hace aproximadamente unos dos meses, un poco más de dos meses, se calcula que aproximadamente 4.000 personas fueron desplazadas nuevamente por el paramilitarismo. Se calcula ese número, el paramilitarismo ha acechado esta zona desde antes de la construcción de Ituango y desafortunadamente ese están en ese déjà vu, en revivir ese proceso lamentablemente. Gracias Gustavo por esa anotación. Progredimos, Joao, por favor. Pues então, Gustavo, sobre a relação Brasil, Biden, China, essas coisas, eu tenderia a pensar primeiramente que esse governo brasileiro atual, a gente pode dizer que está passando em branco, né? E um branco um tanto quanto manchado de vermelho, né? Se a gente parar para pensar nessa atual quadra da conjuntura pandêmica no Brasil, é um horror, né? É de uma tamanha brutalidade gigantesca, né? Isso que o Brasil está passando com esse problema pandêmico. E olha que o Brasil, a gente pode dizer nessa questão de pandemia, ainda é um dos poucos países produtores de vacinas, né, no mundo, que isso pelo menos nos ajudou a, mesmo retardariamente, conseguir
encontrar alguns caminhos para solucionar o problema pandêmico no Brasil. Mas o que eu pensaria, por exemplo, desse governo, Bolsonaro, que num primeiro momento esteve alinhado ao governo Trump, descaradamente, e ao governo húngaro, da Hungria, que são governos que se colocaram na extrema-direita no mundo, né? São governos de extrema, declaradamente, de extrema-direita. Mas a gente não pode esquecer que, mesmo dentro desse governo Bolsonaro, a gente tem o que a gente, quando eu coloquei no começo da minha fala as ideias de Rangel, é que o Rangel sempre trabalhou o Brasil como ele é, como diria o Nelson Rodrigues, né? O Brasil, a verdade ou a realidade como ela é. E o Brasil tem, na sua história, uma dinâmica própria, que o Rangel definiu isso como a dualidade brasileira. E seja governo ou outro governo, como eu disse, no governo Lula, a gente havia uma dualidade. Dentro do governo Lula, havia os pró-imperialistas, na figura do Palocci e do Meirelles, e havia a ala nacionalista, desenvolvimentista, que estava buscando saídas para o Brasil. Mas a gente vê que nessa tensão de força, quem pode mais chora menos, né? No linguajar popular aqui, que a gente costuma dizer. E no governo Bolsonaro, a gente pode ver também essa mesma dualidade. O Bolsonaro não consegue levar à frente muitas dessas políticas extremistas, não só por conta do parlamento brasileiro, né, da oposição brasileira fora. Dentro do seu próprio governo, a gente sabe que tem essa dualidade também, porque o governo é composto por muitos generais, né, por muitos militares, que são competentes, né, e que levam uma carga nacionalista de não entregar tudo de bandeja, e outros militares e outros integrantes do governo que são entreguistas, né, o quanto mais entregar e quanto mais ser servil e subserviente ao imperialismo, melhor. Afinal, o Paulo Guedes, né, que é hoje o atual ministro da Economia, não sei nem se é ministro da Economia, se a gente pode dizer que é o ministro da Economia, ou da deseconomia, né? O atual ministro da Economia, o que ele tem feito é desmontar cada vez mais o Estado brasileiro, na onde ele pode, né? A gente está sofrendo aqui hoje no debate, né, um debate importante que está sendo travado, é sobre a privatização dos Correios no Brasil, né, que estão cada vez mais tentando estrangular esse setor dos Correios para que ele seja privatizado a qualquer custo. E, como eu disse, o que esses neoliberais no Brasil têm defendido é não atacar os setores que estão estrangulados, fazendo investimentos. Eles querem pegar o que está altamente capitalizado e consolidado e entregar de bandeja para investidores estrangeiros, né? Sobretudo europeus e americanos. Mas se os chineses também, os indianos perceberem vantagens em adquirir esses setores, eles vão partir para dentro, né? Vão partir para... Então, eu vejo assim, o Brasil é uma dualidade, né? O governo Lula, o próximo governo Lula, tem essa tarefa de não repetir os erros do passado e atacar para valer esses setores que estão estrangulados na economia. E como eu falo isso, quando a gente pensa as nossas relações exteriores, o governo Lula, nos primeiros governos Lula, teve uma política muito altiva perante ao mundo asiático, perante ao mundo africano, perante ao mundo europeu, perante ao mundo americano, né, os continentes. E essa política altiva fez com que o Brasil conseguisse barganhar muita coisa e fazer muitos negócios, que eu costumo dizer, o pessoal fala assim sobre o papel da China hoje, né, o papel dos negócios chineses, né, aonde todos ganham, né, diferente da política exterior americana, que os americanos só fazem política exterior para eles ganharem, não para
para os outros ganharem também. Os chineses têm uma filosofia diferente. Olha, vamos fazer negócio onde todos aqui sejam contemplados, né? Todos se sintam contemplados e todos saiam aqui vitoriosos de um negócio. Então, essa é uma diferença brutal. E o Brasil, com esse governo, esses primeiros governos Lula, em termos de matéria de política externa, atuou como a China atua hoje em suas relações exteriores. A gente não pode esquecer do papel da formação do BRICS, que teve uma importância fundamental no financiamento de infraestruturas nos países do terceiro mundo, do sul global, como se costuma dizer. O Brasil exerceu uma liderança importante nessas relações exteriores, né, aplicando e fazendo investimentos. Afinal, se a gente pegar essa retomada da Odebrecht, das empreiteiras nacionais que acabaram sendo destruídas com a Operação Lava Jato no Brasil, a gente não pode esquecer que a Operação Lava Jato desmontou para valer o resto do que se tinha da burguesia industrial brasileira. Vejam vocês, essas grandes empreiteiras continuam sendo atacadas até hoje. Então, a presença do imperialismo americano, norte-americano no Brasil, em todos os momentos da história brasileira, sempre teve presente, ora com mais força, ora com menos força. E essa hora com menos força é justamente quando os governos brasileiros encontram respostas autônomas, né? Encontram respostas à altura dos desdobramentos e com uma perspectiva nacionalista, nacional desenvolvimentista. E o governo Lula, eu diria mais, nacional popular, né? Se o Brasil, no governo Lula, não conseguiu, por exemplo, produzir um milagre econômico, como se teve na época dos militares, dos governos militares no Brasil, chamado milagre econômico, mas a gente não pode esquecer que no governo Lula, por mais que nossa economia não cresceu a ritmos exorbitantes como no milagre econômico, a nossa economia distribuiu muita renda. E esse é um papel importante para se colocar no debate hoje. O papel da distribuição de renda, da distribuição da riqueza, né? De se pensar, por exemplo, uma coisa que eu abriria um outro parênteses, uma coisa que está acontecendo na China também. O que os chineses estão fazendo, o Partido Comunista Chinês tem feito, é distribuir essa riqueza. Esse fosso que existe, né? Uma ampla classe média nos Estados Unidos, por exemplo, em outros países europeus, né? E uma grande maioria de pobres e uma pequena minoria de ricos, os chineses não estão interessados nisso, né? E o governo Lula também não estava interessado nisso no seu primeiro momento. Mas o governo Lula teve esses traidores que eu disse, né? Então, esse papel da traição que houve nos primeiros governos Lula fez com que nossa economia, né, alavancasse para valer e colocaria, eu costumo dizer, o Brasil se apresenta como a locomotiva da América Latina, da América do Sul, colocaria todas as economias latino-americanas, né, da América do Sul, a funcionarem com mais força. A gente não pode esquecer das políticas, por exemplo, do governo na própria Argentina. O governo dos Kirchners, né? A primeira década dos governos Kirchners, a política cambial feita pelos argentinos foi o que salvou a Argentina. E a política cambial que foi feita no Brasil foi um desastre durante esses governos Lula, dos primeiros governos Lula. Imaginem vocês se o governo Lula, sem esses traidores da pátria, vamos dizer assim, tivessem aplicado uma política cambial como a Argentina aplicou durante a primeira década do século XXI. A economia brasileira teria crescido abruptamente, a integração latino-americana, a integração econômica latino-americana, afinal, a gente não pode esquecer que o Mercosul ele é muito tímido, né? O Mercosul foi criado, mas o Mercosul não ganhou a velocidade que se deveria ter ganhado
na integração econômica latino-americana, como aconteceu, por exemplo, na década de 90, com os europeus, né, de criar uma moeda comum, etc., como a gente sabe, né? A nossa integração continua à revelia, né? Mas teve, a gente não pode desconsiderar pontos positivos nessa integração. Por que que eu estou falando isso? Porque pouco importa o Biden, pouco importa o Trump, pouco importa o Bush, o Obama. Governos americanos passam e, sejam democratas ou republicanos, a política externa americana é uma só. A política externa americana para a América Latina, a gente não pode esquecer que continua sendo a doutrina Monroe, né? Atualizada para o século XXI. Como diria o segundo homem mais poderoso dos Estados Unidos, que o pessoal esquece, que é o conhecido Henry Kissinger, o grande estrategista das políticas externas dos Estados Unidos, ele sempre colocou o interesse dos Estados Unidos acima de qualquer coisa. Vejam vocês, os interesses nacionais americanos acima de qualquer coisa. Se precisar matar, mata. Se precisar dar golpe de Estado, como fizeram no Chile, do Allende, na década de 70, dá golpe de Estado. Se precisar enfrentar outros rebeldes da periferia do capitalismo, façam o que for. No caso brasileiro, na década de 80, como eu falei anteriormente na minha fala, não precisou de golpes brandos, né? Foram precisos só convencer com manuais de administração econômica, as teorias da globalização, jogar de enxurrada essas teses para a intelectualidade brasileira. Esses economistas, políticos, intelectuais embarcaram nessa canoa furada de combate à inflação para abrir o nosso mercado sem planejamento. Vejam, nosso mercado, o mercado brasileiro, o mercado argentino, o mercado colombiano, na década de 90, foi aberto de forma desplanejada, né? Se a gente comparar, por exemplo, na década de 90, a China, que estava abrindo seu mercado de forma gradual e planejada para o mundo, soube reagir muito bem. E se colocar hoje, depois de duas décadas depois, como uma potência mundial e que rivaliza hoje com os Estados Unidos. Afinal de contas, hoje no mundo, a gente vive o mundo do G2, não Estados Unidos e China. Então, o que eu vejo, assim, independentemente do Trump, independentemente do Biden, passe governo americano, seja mais democrata, seja mais republicano, seja mais voltado para os direitos humanos ou não, eu vejo que o que prevalece na estrutura de governo americano são os seus interesses diante do mundo. A gente não pode esquecer que os Estados Unidos têm uma peculiaridade que a gente acaba não levando em conta, que é o seu isolacionismo. Uma coisa que eu até ouvi recentemente de uma palestra do professor Armen, ele chamou atenção para isso. Vejam, os Estados Unidos não têm amigos. Diferentemente dos chineses, que buscam fazer o quê? Alianças. E essas alianças que os chineses buscam fazer, isso faz parte da sua formação social, faz parte do modo de produção asiático chinês, né, da história da China. A China sempre foi um país da diplomacia, né, o Império Manchu, se a gente pegar o Império do Meio, como que foi se construindo esse império, sempre foi a base de alianças, procurando evitar o conflito no máximo. Agora, os americanos não. Os americanos fazem a política de não temos amigos. Isso lá com o presidente Wilson, né? Os pontos de Wilson, durante ali a Primeira Guerra Mundial. Isso se perpetua, o seu isolacionismo. A gente tem que considerar que a sociedade americana, o irracionalismo predomina na sociedade americana. A sociedade americana vive num mundo doente, do neurótica. Essa guerra interna que a gente vê hoje nos Estados Unidos, onde a irrupção do movimento negro volta a ganhar cena nos Estados Unidos, os conflitos internos dos Estados Unidos reacendem, né, o debate interno nos Estados Unidos diante do mundo,
Afinal de contas, o que é realmente essa democracia norte-americana, né? E nós, como geógrafos, cabe a buscar responder essas questões. Afinal de contas, a gente não leva muito em consideração a própria formação social americana. Como que se constituiu essa sociedade americana? Isso é uma das coisas para se colocar para o debate. Mas eu parto desse princípio que mudem governos nos Estados Unidos, independentemente de ser mais democratas ou republicanos ou mais pró-direitos humanos, não quero dizer que é tudo igual, né? Tem governos mais moderados, e esses governos moderados contribuem para que, por exemplo, as Nações Unidas do mundo consigam conversar melhor, pelo menos sentar na mesa para conversar. Que esses governos de extrema direita, essas coisas acabam se tornando um pouco quanto impossíveis, não? Né? Esse isolacionismo acaba se penetrando. Mas a gente vê que isso não passa também de muita fantasia, de muita retórica, né? Muitos falam grosso, depois falam fino. Então, essas coisas que eu colocaria assim, para se pensar, essas relações externas, Brasil, Estados Unidos e China também. Obrigado. Eu vou pegar uma aguinha. Gracias. Sí, no cabe duda que el imperialismo norteamericano acciona con diferentes actores locales, por decir de alguna manera. Yo quería que por ahí es hasta impensado preguntarle al profesor Héctor, teniendo en cuenta la debilidad política del gobierno nacional colombiano, pero indudablemente teniendo más que peso las alianzas, asociaciones o subordinaciones a lo largo de las décadas, como nos comentó, si puede ver alguna relación con la República de China. Sé que hay algunas cuestiones económicas, pensando más desde lo económico y político. Es difícil, pero ¿cómo lo ve en los próximos años? ¿No? Que queda, había quedado pendiente por ahí un poco cómo sí. Se posiciona Colombia o cómo se posicionaría. Sí, uno de los viajes, bueno, digamos que todos los presidentes colombianos, especialmente desde Virgilio Vargas, ya fallecido, 1986-90, iniciaron esa necesaria visita y recorrido a China, pues a varios de los países asiáticos, Japón, Corea del Sur. Colombia tiene un tratado de libre comercio con Corea del Sur, un tratado de libre comercio vigente, suscrito en el gobierno de Juan Manuel Santos, y que, sin entrar a evaluar si es bueno o malo, pues creo que es una oportunidad interesante para los exportadores. Este gobierno, en cabeza de Duque, hizo su respectivo viaje a China, pero de ese viaje realmente no se trajeron acuerdos muy claros, muy definidos en materia económica, comercial, en materia de cooperación técnica, que creo que debería ser una de nuestras prioridades. Colombia es uno de los países de América Latina que menos inversión china tiene. Saben ustedes que especialmente en el Caribe, países como Cuba y algunas de las islas, la inversión china es bastante grande, es ostensiblemente importante. En Venezuela, por supuesto, en el sector petrolero es inmensa. Y Colombia es uno de los países que menos se ha acercado a China. Sin embargo, paradójicamente la pandemia pues nos demostró que de alguna manera había distintos oferentes en todos los temas, incluyendo el tema científico, el tema farmacéutico, aunque paradójicamente tampoco, también pues no nos acercamos a los rusos, por ejemplo. Sé que en Argentina creo que una de las principales vacunas y de hecho también en, no sé si en Brasil, creo que es la
el laboratorio Gamaleya. Pero cuando empezamos a notar que este famoso acuerdo, en el cual 172 países supuestamente íbamos a distribuirnos, el COVAX, distribuirnos de manera muy sana y muy equitativa las vacunas, cuando nos dimos cuenta que sí, ese COVAX iba a ser un fracaso, el gobierno empezó a buscar por todo el mundo y encontró en los chinos, ¿no? También, insisto en la palabra paradoja, porque paradójicamente el gobierno colombiano afirmó que China era un país en el cual se respetaban mucho los derechos humanos y que había que acercarse a los chinos, en ese discurso muy dicotómico de Duque frente al escenario internacional. Yo creo que no sé Duque hasta dónde lo logre hacer, pero sí, más que cualquier cosa, es una necesidad. Es una necesidad. Si yo concuerdo con gran parte de lo que tú has expresado y lo que yo expresaba, pues para Estados Unidos no somos importantes. Esa expresión grosera pero cierta del patio trasero es así. De hecho, pues Obama se acordó de América Latina, fue para reactivar la cuarta flota del Caribe y América Latina, no se acordó para otra cosa. ¿Cierto? Bueno, y se acordó para hacer la Cumbre de las Américas en Cartagena, donde, para el caso nuestro, pues anunció la ratificación del Tratado de Libre Comercio, pero no para otra cosa. Es decir, para Estados Unidos, ni Trump, ni Obama, ni Trump, ni Biden. Si Biden ha sido una seguidilla del gobierno de Trump, no nos ha variado absolutamente en nada. Digamos que para los demócratas fue una satisfacción que Trump saliera por los peligros que genera para la democracia y sobre todo para el caso de Brasil, que tiene un Bolsonaro, y para el caso nuestro, que tiene otro personaje muy parecido, que es Duque. Yo creo que es una necesidad, y con este restablecimiento del CELAC debería ser una oportunidad para América Latina y para Colombia. Es decir, la CELAC tiene un propósito de cooperación transversal para los países de América Latina. Creería muy a la escuela, a la visión de la escuela de los 70, de la dependencia, pues de alguna manera como periferia tenemos que construir nuestro propio derrotero. Y creo que para eso la CELAC es y seguirá siendo un camino oportuno, y ahí China juega un papel importantísimo, porque en la CELAC tenemos países que ya tienen un mayor recorrido que Colombia. Pero sin duda alguna es una necesidad. Insisto, no sé si Duque lo logre realmente, porque ya fue y no trajo nada, absolutamente nada. Pero creo que los gobiernos que vengan así tienen necesariamente que ver que el escenario internacional está cambiando, que hay una verdadera debacle institucional interna en los Estados Unidos, que a los Estados Unidos ya nadie les está creyendo, y lo está demostrando con esta crisis que tiene con Francia en este momento, que es una crisis realmente gravísima. Ya los europeos no están creyendo en el liderazgo de los Estados Unidos, pues creo que a Colombia le llegó el momento de entender que hay otros actores que en el escenario internacional pueden representar muchas cosas importantes para nosotros, incluyendo, por supuesto, aquí. Muchas gracias, Héctor. Esperanzador el final del mensaje. Y no tuvimos tanta oportunidad, pero en el plano endógeno o interno, el escenario es dramático, como lo describió usted. Para las juventudes, tanto de la primera línea como que se manifiestan, para los defensores de los derechos humanos y ambientales, para cualquier expresión ante este imperialismo o la sumisión del gobierno ante el imperialismo, es dramático. Desde Argentina también lo seguimos con angustia muchas veces.
No, no, y aprovecho, yo, disculpa que interrumpa, no, yo aprovecho para agradecer a la Universidad de Luján especialmente por toda esa solidaridad y ese acompañamiento que han hecho desde el mes de abril. Es decir, para nosotros es muy importante, no solo desde la academia, sino todos los sectores sociales que nos acompañen para que el mundo realmente sepa qué es lo que está pasando de manera interna en Colombia. Gracias. Perdón, sí, quería destacarlo porque es un proceso que lo venimos siguiendo y no solo desde la universidad o desde la academia y acompañamos y nos angustiamos. Bom, adelante, perdón. Eu vou fazer minhas considerações finais, já agradecendo a participação dessa mesa. Me sinto muito honrado pela presença do professor Hector, professor Gustavo na coordenação, o Alan e a equipe técnica da comissão organizadora. Estendo meus cumprimentos. E eu, para finalizar minha fala, aproveitando algumas questões que foram levantadas no chat, eu vi aqui que o professor Messias colocou uma pergunta sobre a bancarrota da economia industrial brasileira levou a reboque os países latino-americanos, e o Reino Carlos Mack perguntou: economia e geografia têm muito em comum, mas como fazer que a sociedade brasileira aceite um governo do tipo chinês do ponto de vista sociológico? Eu diria, para finalizar a minha fala, que uma das coisas que a gente deve pensar, primeiro respondendo o professor Messias, é sobre o grau de competência dos governos de esquerda, né, no governo, e quando se chega ao governo, né? Por exemplo, por que eu estou dizendo isso da indústria brasileira? O Brasil, nos governos Lula, teve muita competência em fazer investimentos em países latino-americanos. Afinal, o Brasil, por exemplo, em Cuba, financiou um porto em Cuba. Mas uma das coisas que a gente não coloca, por exemplo, é justamente a questão interna desses países, né? Cuba, um país socialista, tem demorado muito, está atrasado em colocar, por exemplo, a sua indústria pesqueira a todo vapor. A gente sabe que Cuba tem uma indústria pesqueira que merece ser alavancada com investimentos. A agricultura cubana é um outro caso importante a se colocar. Obviamente, a agricultura cubana, não estou falando aqui de se criar um tipo de agronegócios como no Brasil, né? Não é isso. Mas, gente, quando eu falei da burguesia industrial brasileira, a gente não pode esquecer que o camponês, né, o pequeno produtor, quando ele consegue esse lote de terra, né, seja via reforma agrária, ou seja, como foi a reforma agrária, por exemplo, como os russos fizeram, votando com os pés, ou seja, uma reforma agrária vindo por conta de um governo progressista, um governo de esquerda, esse agricultor, esse pequeno produtor, ele é estimulado, o pequeno produtor, ele quer possuir vantagens, né? Ele quer ter vantagens. Ele, com um lote de terra, ele faz milagre. É isso que eu quero dizer. Por exemplo, quando eu estudei a Venezuela, no meu mestrado, eu percebi, por exemplo, que o Chávez tentou fazer uma espécie de coletivização das terras, como o Mao fez na China, né? E foi uma experiência fracassada, tanto para o Mao quanto para a agricultura venezuelana. Porque a coletivização das terras, imaginem vocês, um trabalhador rural que trabalha numa fazenda, ele não é estimulado dentro de uma fazenda a fazer só o que lhe pedem. Agora, ele com um pequeno lote, ele sente a vantagem de poder crescer na vida, de poder
vamos dizer assim, enriquecer, como diria o Deng Xiaoping, né? Que aproveitando o jargão da Revolução Inglesa, né? Que os ingleses falavam que enriquecer era glorioso, né? Enquanto que os católicos, a Igreja Católica, via o processo de enriquecimento como uma coisa pecadora, né? Então, assim, esse é um ponto a se destacar. E Cuba tem a faca e o queijo na mão para desenvolver essa pequena produção agrária, agrícola, né? Tem condições de fazer com que isso seja alavancado com mais estímulos, com mais vigor. Então, assim, quando eu falo do caso brasileiro, da burguesia industrial, eu vejo um pouco isso, esses estímulos, né? O empresariado brasileiro, ele é agressivo, ele é dinâmico quando ele tem as condições para ser favoráveis, né? Quando tem condições favoráveis de um governo progressista que coloque, que oriente, que faça com que esse empresariado possa acreditar no longo prazo. Eu vejo, por exemplo, da região da onde eu venho, do Oeste Paulista, que isso aconteceu e está acontecendo a todo momento. Esse pequeno produtor que começa do nada e se transforma num grande empresário. O setor agrícola, por exemplo, eu tive recentemente fazendo pesquisas de campo na minha região e percebi, entrevistando alguns pequenos produtores que começaram, pequenos comerciantes que começaram de baixo e hoje se transformaram em grandes empresas, né? No setor de adubação, no setor de fertilizantes. Por exemplo, o que eu estou querendo chamar a atenção é que quando se cria as condições, essa burguesia industrial nascente, ela vai para cima, ela acredita. Só que tem que ter um planejamento e um desdobramento para que essa burguesia não se sinta acovardada, não se sinta medrosa. Qual o problema de se ter uma burguesia industrial? É isso que a gente, a esquerda, às vezes, costuma pensar, que a gente precisa ficar, que a nossa burguesia associada, né? Esse papo da dependência associada, como eu disse para vocês, esse era o papo da globalização na década de 80 e 90. Esse era o papo da teoria da dependência na década de 60, né? Que no Brasil não havia saído, Celso Furtado falava assim, né? O Brasil não havia saída para o Brasil, né? O Brasil está estagnado, não há saída para o desenvolvimento brasileiro. E vejam, o Brasil ainda chegou no final da década de 70, início da década de 80, com o seu parque industrial completo. São coisas para a gente pensar, né? São coisas para a gente pensar. E respondendo, por fim, o comentário do Reino Kaurismäki, né? Que faz uma questão ali sobre economia e geografia, eu vejo que o Lula é a própria encarnação chinesa na América Latina, sobretudo no Brasil. Eu vejo que o Lula pensa como os chineses pensam o mundo. Só que o Lula pensa de acordo com as condições do Brasil. Quando eu falo que o Lula pensa com a cabeça dos chineses, é que o Lula, ele não tem esse pensamento imperialista, como se costumou colocar, né, por certos setores da esquerda, de colocar o Brasil agora é o subimperialismo da América Latina no governo Lula. Eu que fui oposição do governo Lula na minha, em parte da minha juventude, eu vi que o quanto eu estava equivocado e tinha sido levado por essas teses, né, juvenis, e quando havia entrado na universidade, a gente acaba embarcando nas ondas, né? É normal que a gente entra na universidade e chega cru, sem saber o que, né, sem saber o que está acontecendo, né? E se a gente não tiver um pouco de insistência, tanto pessoal e de convívio universitário com o mundo das ideias, a gente acaba ficando à mercê dessas ideias viciosas, né? E vamos dizer assim, que ficam presas num círculo ou numa espécie de ciranda, como acontece no mundo das finanças, né? A chamada ciranda financeira, onde o dinheiro é criado pelo próprio dinheiro, sem lastro nenhum com a economia, e se criam numerosos bilionários e milionários dia a dia, tanto nos países periféricos quanto nos países do centro do sistema, como eu disse no início da minha fala.
Então, eu vejo que o Lula é um pouco dessa encarnação do pensamento chinês, né? E que encarna um pouco essa transição e tem condições de voltar a colocar o Brasil nos seus verdadeiros trilhos, né? No seu verdadeiro encontrar novamente o seu desenvolvimento, buscar políticas de bem-estar social, buscar políticas de diminuir esse abismo colossal que cresceu nos últimos anos no Brasil, de desigualdade de rendas. A gente vive o Brasil que foi o baluarte do governo Lula em ter criado programas como a Fome Zero, copiados mundo afora esse programa, Bolsa Família, Bolsa Escola, dezenas de universidades, escolas técnicas mundo afora. Isso que me permitiu estar aqui hoje falando para vocês foram parte dessas políticas do governo Lula na primeira década dos anos 2000. Né? Fui privilegiado por ter, nessa primeira década, ter tido incentivos na educação brasileira de estar conseguindo completar o ciclo de estudos, né, do doutoramento e, enfim, seguir adiante nessa vida de estudos, né? Não só universitária, mas vida dos estudiosos. Como diria um dos meus mestres, né, Carlos Augusto, professor Carlos Augusto de Figueiredo Monteiro, é bom que a gente continue sendo um aprendiz de geógrafo o resto da vida, de não achar que... Porque essa ideia de aprendiz também é uma coisa que faz com que a gente se estimule constantemente e busque se renovar e busque aprender constantemente e não parar, né? E não parar numa certa idade por conta de achar de já tá tudo resolvido, né? Essa, eu acho que é um pouco dessa batalha cotidiana do dia a dia da gente estar se estimulando os outros, camaradas, companheiros, amigos e amigas a lutar para que o Brasil e a América Latina volte a encontrar os seus trilhos, os seus verdadeiros trilhos. E eu acredito, finalizando aqui, que com o governo Lula, com o nosso próximo governo Lula, o Brasil é capaz de resolver esses nós de estrangulamentos, como eu disse, e não repetir os erros do passado, né? A gente já aprendeu muito com os erros do passado, que não vale a pena continuar repetindo-os. Eu agradeço mais uma vez, obrigado, Gustavo, obrigado, professor Hector, mais uma vez, e obrigado, Alan, e a todos os que estavam presentes até agora. Obrigadíssimo, João. Muito claro, e também o mensagem es el día a día, como dice. El profesor Héctor, ¿querría agregar algo más? No, me uno a los agradecimientos. Obrigado, Joao. Obrigado, Gustavo, Alan. Gracias a la universidad, gracias a la organización por esta generosa invitación. Bueno, como siempre es un placer escucharlos. Muchas gracias. Y pasamos a comandos centrales, podríamos decir, Alan. Bueno, muchísimas gracias, Gustavo. Nuestro agradecimiento con Héctor Galeano David y con João Víctor Moura Ramos por ser los protagonistas de esta mesa, Colombia-Brasil, ayer y hoy, y por habernos hecho conocer de primera mano la situación política actual de Colombia y Brasil, y también los procesos políticos que han acontecido en las últimas décadas. Les recordamos que a las 18 horas por este mismo canal continuarán las actividades con la presentación del libro Brasil y el mundo en el inicio del siglo XXI y a las 19 horas tendremos el desarrollo de la mesa redonda Transformaciones materiales recientes en los agronegocios chinos. Los invitamos a quedarse por este mismo canal, que dentro de una hora siguen las actividades. Muchísimas gracias y nos volvemos a reencontrar. Prazer em revê-lo, Gustavo. Um prazer. Vamos ver se a gente consegue tomar bons vinhos ainda, o que você produz, né?
Así es, Joao. Estamos fora.